Boa tarde a todos. Estamos aqui começando mais um trabalho desse nosso seminário temáticos 4. Como a gente já informou de outras vezes, esse seminário é um seminário optativo em que a gente resolveu, são 10 aulas, e que nós resolvemos convidar pesquisadores importantes da área de educação profissional e trabalho e educação, para trazer para a gente alguns temas que são atuais para as nossas pesquisas e que precisam ser um pouco também aprofundados em algumas das nossas linhas de pesquisa. Então, por exemplo, já tivemos na primeira aula o professor Dante Henrique Moura, que discutiu com a gente sobre as novas diretrizes curriculares nacionais para a educação profissional e tecnológica. Tivemos também uma discussão com o professor Leandro Silva Costa sobre ética em pesquisa com seres humanos na educação. Hoje nós vamos ter o prazer de escutar a professora Maria Ciavatta, que vai discutir com a gente na aula sobre acervos e fontes para a história da educação profissional, enfocando basicamente a fotografia como fonte. E eu já convido, aproveito para convidar, para o nosso próximo encontro, nossa próxima aula, Educação e Trabalho em Contexto de Políticas Ultraconservadoras, com a palestrante Ana Patrícia Dias Salles, que vai fazer um enfoque sobre a discussão do trabalho e a educação no século XXI. Então, são temas atuais e temas importantes para os nossos trabalhos, para os trabalhos das nossas pesquisas. Gostaria, antes de passar a palavra para o professor Chagas, que vai mediar, explicar aos nossos alunos que resolvemos não trabalhar hoje a partir do Meet, do nosso Google Sala de Aula, porque na semana passada tivemos a invasão da nossa aula e tivemos que migrar e fazer uma outra sala no meio da palestra que a gente estava tendo. Então, para evitar isso, a gente resolveu utilizar o StreamYard e já transmitir diretamente para o canal do YouTube. Tá bom? Então, são essas as colocações iniciais, e a gente vai ter, com certeza, uma tarde maravilhosa com a professora Maria Ciavatta. E para apresentá-la, eu vou convidar o professor Francisco das Chagas, nosso colega aqui do PPGEP, que vai mediar a conversa, e eu vou ficar, então, aqui um pouco no suporte, junto com o Leone, que é a quem eu já quero agradecer, né, o nosso, como disse a professora Ciavatta, o nosso anjo da guarda, né, que ajuda todos nós com as técnicas e dá todo o suporte técnico e todas as orientações para que essas lives, essas nossas transmissões, essas nossas aulas aconteçam. Então, professor, por favor, assuma a mediação para, então, apresentar a professora Maria Ciavatta, que, na verdade, não precisa de apresentações, né? Claro. Mas está com você a palavra, Chagas. Boa tarde a todos, a todas, os presentes. Realmente, Ana tem razão, a professora Ciavatta já é da casa, né? É do Rio de Janeiro, mas vive no Rio Grande do Norte, vem muito ao Rio Grande do Norte, é sempre nossa convidada, mas não custa nada do ponto de vista do processo, né, normal, e como nós fazemos. Então, assim, vou fazer uma apresentação da professora. Ela possui licenciatura em filosofia pela Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro, em letras clássicas pela Pontifícia Universidade Católica também do Rio de Janeiro, mestrado em educação pela Fundação Getúlio Vargas e doutorado em educação pela Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro. Tem pós-doutorado em Sociologia do Trabalho, em El Colégio de México, na Universidade degli Studi de Bolonha, Itália, no Departamento de Filosofia de La Sapienza Università de Roma, Itália. É professora titular de Trabalho e Educação da Universidade Federal Fluminense, da UF, e atualmente é associada ao Programa de Pós-Graduação, Mestrado e Doutorado da Universidade Federal Fluminense. Foi professora visitante da Faculdade de Serviço Social da Universidade do Estado do Rio de Janeiro e atua na área de Pesquisa em Trabalho e Educação. É coordenadora do Grupo Tese, Projetos Integrados de Pesquisa e Trabalho, História, Educação e Saúde.
é pesquisadora 1A pelo CNPq, tem artigos, muitos artigos, né? E aí a gente não vai fazer aqui a relação, muitos artigos e livros publicados, né? Com ênfase em epistemologia, ciências sociais, humanas, aplicadas à educação, principalmente nos temas história e historiografia da relação trabalho-educação, fotografia como fonte de pesquisa, estudo comparado, ensino médio, educação profissional, técnica e tecnológica e formação integrada. E hoje nós estamos recebendo a professora para discutir com a gente, né, sobre acervos e fontes para a história da educação profissional, a fotografia como fonte, que faz parte de um projeto que ela desenvolve, né, que tem um grupo, né, que já vem, uma pesquisa que vem se consolidando, que já é uma pesquisa que eu tenho o prazer de compor o grupo que desenvolve com a professora essa pesquisa. Também tive o prazer de fazer o pós-doutorado com a professora, tive mais contatos, foi muito bom o período. Então, assim, vamos aproveitar que sempre com a professora Maria Ciavatta a gente tem muito o que aprender. Ah, em qualquer conversa, a gente aprende muito com ela. Passo para a professora. É com a senhora, professora. É comigo agora já? Bem, então, boa tarde, gente do Rio Grande do Norte. Realmente, tanto Ana Lúcia quanto o professor Chagas, tanto a professora Ana Lúcia quanto o professor Chagas, se referiram à minha relação com o Rio Grande do Norte a partir do trabalho conjunto com o professor Dante, no Ministério da Educação, nos anos 90, início de 2000, principalmente. Eu tenho muitas relações com o Instituto Federal do Rio Grande do Norte, com a Universidade Federal do Rio Grande do Norte, e isso daí se estendeu a outras atividades. Eu agradeço muito o convite, porque me convidaram para falar de duas questões amplas, mas das quais eu gosto muito, que é trabalho e educação, educação profissional, naturalmente, e a questão da fotografia como fonte de pesquisa. Eu vou iniciar antes de tudo, com uma palavra de respeito aos parentes, familiares e amigos dos 240 mil mortos brasileiros nesta pandemia. É muito triste, porque isso tem que se acompanhar de um protesto contra o governo federal que não se ocupou de cumprir bem a sua função governamental, de providências no sentido dos insumos, das vacinas, para que pudesse atender a tempo toda a população. No final da semana passada, nós tivemos a interrupção no Rio de Janeiro e em outros estados da vacinação dos idosos, segundo a faixa etária em que estava sendo vacinada, estavam sendo vacinados, porque acabaram-se as vacinas. Ora, desde o início do ano passado, o governo sabia que se preparar para as vacinas era a alternativa que nós tínhamos. Então, um protesto contra essa política errática que tem regido o Ministério da Saúde e o governo federal, e sacrificando muitas pessoas. E, de modo particular, eu lembro a Universidade Federal do Amazonas, que perdeu muitos técnicos administrativos, muitos professores e muitos alunos, como a própria universidade noticiou. Eu, passando para o presente, para o jornal de ontem, de hoje, também meu protesto quanto ao projeto de emenda constitucional que retira os recursos vinculados para a saúde e educação da Constituição Federal. Isto foi uma luta muito grande quando nós conseguimos aprovar a Constituição de 88. E agora, para dar o auxílio emergencial, eles não estão pensando nos ricos, nas grandes fortunas que não pagam, nas grandes empresas que não pagam os seus impostos, que são sonegadores. Eles vão tirar
desses parcos recursos que nós temos para dar auxílio emergencial. Claro que dar auxílio emergencial, eu sou favorável, nem poderia ser contrário, há pessoas com fome, as pessoas estão jogadas, estão pelas ruas das cidades. Mas o Estado tem que ter outros recursos que não seja desfazer o pouco que nós temos em termos de saúde e educação. Um sistema de saúde excelente que está progressivamente sendo desfigurado, o SUS, e o sistema de educação, que nunca chegamos a ter uma educação de qualidade em todas as escolas. Exceção seja feita aos institutos federais, que têm uma outra tradição e outros recursos, mas também ameaçados. Um último ponto que eu gostaria de me referir é a nota de protesto do GT09 de Trabalho e Educação, da AMPED, que é a Associação Nacional de Pós-Graduação em Pesquisa em Educação, contra a contrarreforma, as diretrizes curriculares, a BNCC, que atinge a educação profissional e ensino médio no sentido de aligeiramento, de fragmentação. Então, os que estão dessa área, procurem o texto. O professor Dante é uma das pessoas que ajudou a elaboração desse texto, que foi coordenado pelo professor Marcelo Lima, da Universidade Federal do Espírito Santo, que foi a pessoa que deu a versão final e divulgou. Procurem, porque aí vocês terão uma análise boa das políticas educacionais em curso sobre o ensino médio e a educação profissional. Bem, eu passo então agora ao tema que me foi solicitado. A ideia é de ficar até uns 40, 50 minutos de fala. Vou tentar fazer com que o texto apareça na tela para que vocês possam acompanhar melhor o que eu vou dizer. Eu inverti ligeiramente o título, porque a fotografia como fonte de pesquisa social é o que eu conheço mais. Acervos e fontes para a história da educação profissional, eu conheço aqueles com os quais eu trabalhei, mas não é o tema geral que eu tenha escrito sobre acervos e fontes no Brasil. Eu contribuí, eu já escrevi sobre isso, mas de forma parcial. O último trabalho foi com a professora Olivia Neta, e que é sobre a SEBAE, mas não é um trabalho abrangente. O foco, então, principal é a fotografia como fonte de pesquisa social. Eu começo dizendo, lembrando que os fatos, aí falando sobre todos os fatos, não existem isolados, eles estão sempre em relação com outros fatos e com outros significados. E a compreensão dessa complexidade é o grande desafio para quem escreve a história. Mas a história não como mera narração de fatos. Ao contrário, o processo de reconstituição governa a seleção e a interpretação dos fatos. Isto, aliás, é o que, os faz fatos históricos, como disse o historiador Carr. Significa também que o sujeito que narra e as fontes que ele utiliza são parte da totalidade social, isto é, do conjunto das relações com outros fatos, outros sujeitos, significados, partilhados no tempo e espaço dos acontecimentos narrados. A narrativa histórica, portanto, reconstruída ao nível do pensamento, não é uma racionalização, não é uma questão de mental apenas, mas é um conjunto dinâmico de relações em vários níveis. Não sendo apenas uma concepção mental, o conceito de totalidade social tem um referente histórico, material, social, moral, ou afetivo, de acordo com as relações articuladas, as mediações ou processos sociais que a constituem. Totalidade social, em síntese, é um conjunto de relações. E essas múltiplas relações são processos que nós chamamos de mediações, por quê? Porque eles expressam determinadas realidades sociais. Entendemos que os documentos fotográficos são fontes privilegiadas de acesso à compreensão da realidade, mas são um desafio à pesquisa, porque eles estetizam a realidade e são ambíguos nos seus significados, porque depende da interpretação de quem vê a imagem.
E não apenas isso, depende das relações que estão subjacentes à imagem. O conhecimento é fruto dos nossos diversos sentidos e de uma síntese iluminadora com os dados da formação, da cultura, da memória e da história. A utilização da fotografia como fonte de pesquisa social coloca o difícil problema de como ir além do seu fascínio de recriação da realidade, de seu mistério de simulacro, que é e não é ao mesmo tempo o objeto real, de como utilizá-la como documento para a reconstrução da realidade. Seu uso como fonte de pesquisa é um tema de estudos ainda pouco explorado na área de educação, e aí muito menos de trabalho e educação, e da história da educação profissional. As referências usuais para o estudo da fotografia são principalmente da área de comunicação e de história. Mas o próprio conceito de fotografia como fonte histórica é uma discussão em aberta. Os próprios historiadores discutem se esta fonte, se este documento, se ele é realmente uma fonte. Isto por quê? Porque está subjacente à problematização da verdade histórica através da fotografia e esta passa pelo problema do olhar e, portanto, pela questão da interpretação. Não há inocência nesse processo. Os objetos incluídos, sua forma de aparecer numa foto, o que ganha expressão e destaque, os efeitos conotativos da fotografia, as legendas ou informações que a complementam, compõem um painel educativo que estrutura uma determinada memória e participa da escrita de uma verdade histórica. Então, é esta ambiguidade sobre a qual nós voltaremos a falar que está em discussão quando os próprios historiadores discutem a fotografia como uma fonte legítima. Mas é uma fonte presente cada vez mais em nossa cultura e que tem contribuições, como nós veremos mais adiante. Nesta apresentação sobre a fotografia como fonte de pesquisa social, de modo específico da escrita da história, tomarei alguns trabalhos anteriores. Em 2009, é um livro sobre mediações históricas de trabalho e educação. Em 2009, porque foi logo depois, foi um tempo depois, eu escrevi sobre a cultura material escolar em educação profissional. Um outro texto é sobre um livro, a leitura de imagem na pesquisa social, e finalmente, isso em 2015, e finalmente um texto recente que está para sair na revista do STEDBR, mas ainda não saiu, é sobre o projeto industrialista em São Paulo. Agora, no primeiro momento dessa fala, eu vou trabalhar um pouco sobre a história como produção social da existência. Enfim, eu tenho uma concepção de história, é isso que vou expor a vocês. Em segundo lugar, vou falar da fotografia como fonte de pesquisa social. A seguir, sobre a fotografia como mediação histórica. E, por último, vou apresentar alguns usos da fotografia como fonte de pesquisa para a história da educação profissional, a partir dos trabalhos que eu mencionei. A história como produção social da existência. Raymond Williams explica o significado da palavra história, a palavra grega, que das concepções que abriga e dá complexidades, que trata da complexidade dos fatos que relata. Para ele, indicação e relato são os sentidos, desculpe, tem mosquito aqui, são os sentidos originais da palavra história. Já nos seus primeiros usos, a história era uma narrativa de acontecimentos relativos aos resultados de uma indagação. Isto é, a história se faz quando você faz uma pergunta e busca as respostas, e encontra respostas, que podem ser verdadeiras ou não, que podem ser parciais ou podem ser completas. A questão teórico-metodológica fundamental da historicidade dos acontecimentos passa pela, do meu ponto de vista, então do ponto de vista que eu vou expor aqui, que é um ponto de vista do materialismo histórico, a historicidade dos acontecimentos passa pela concepção da história como processo, a produção social da existência humana. A produção social da existência humana está no livro A Ideologia Alemã, de Marx. Ele diz assim: para fazer história, o homem precisa viver.
para viver precisa comer, precisa se alimentar, precisa se abrigar, precisa se reproduzir, precisa existir. Então, é uma concepção despojada, é uma concepção ampla, onde os acontecimentos que fazem parte da nossa vida constituem os processos históricos. Mas também, Marx dá também o caminho, e o Labastida, aqui que eu estou citando nessa síntese, fala da história como método, da sua representação ao nível do pensamento, como método de pesquisa. Essa concepção da história se apresenta secularmente em meio a controvérsias sobre o que são os relatos, narrativas, o discurso que se elabora sobre a vida em sociedade, enfim, sobre o que é a história vivida e a história escrita. Falamos, pois, da aproximação da realidade através da reconstrução histórica. Aos sistemas explicativos e fechados ou funcionais e uma visão fragmentada da realidade, nós propomos a busca das articulações que explicam os nexos e os significados do real e levam à construção de totalidades sociais relativas a determinados objetos de estudo. Nesta concepção, o objeto singular é visto a partir da sua gênese. Gênese aqui não é, gênese não é a mesma coisa que origem. Origem é começo. Gênese é formação. Então, a partir da sua formação, o objeto singular é visto a partir de sua gênese ou formação nos processos sociais mais amplos, na sociedade. O que significa compreender a história como processo é reconstruí-lo a partir de uma determinada realidade, essa realidade processual, que é sempre complexa, aberta às transformações sob a ação dos sujeitos sociais, o que significa utilizar a história como método. Mas compreender como processo não é apenas uma questão acadêmica ou científica, é também uma questão política, como a própria questão do conhecimento e da ciência. Eu estou citando aqui a Miriam Limoeiro Cardoso. A história dos povos mostra que as diferentes concepções e os diferentes relatos que constituem sua história têm, implícita ou explicitamente, posições políticas e ideológicas de exaltação, de defesa ou de condenação a homens, ações e sentimentos. Acontecimentos. São atos que não estão confinados ao passado. São atos que projetam-se no presente, porque os relatos são sempre narrativas cronológicas. Porque os relatos não são sempre narrativas cronológicas ou lineares, histórias objetivas ou versões objetivas do passado. São descrições, são notícias, são informações e explicações que relacionam uma coisa à outra. Eu comecei dizendo que os seres estão sempre em relação, que nós nunca vemos um objeto isolado, que embora a gente tenha que focar em um determinado objeto, quando nós falamos sobre ele, ou quando olhamos, mas a nossa visão é sempre ampliada, é sempre relacionada daquele objeto no contexto ao qual ele pertence. É um momento, é a relação de um momento a outro, um pensar e um agir a outro. São discursos prenhes, cheios de elementos de ação que se projetam do passado para o presente e instauram formas de ser do passado no presente em direção ao futuro. É a memória que permite a projeção do futuro. Sem memória, não temos futuro. Sem história, não sabemos quem somos e não temos o sentido das nossas ações, das nossas lutas pelo nosso país e pela nossa vida em particular, onde nós vivemos. Ainda é algo de controvérsia polêmica a história que se pauta pela fragmentação da realidade ou pela tendência à compreensão da história apenas como produto da linguagem. Um discurso sobre acontecimentos. Eu estou tirando essa discussão de Chartier, embora vou fazê-la de um modo bem breve. Diferente da concepção marxista de história, ocorre que essas concepções de discurso da história, apenas como discurso, apenas como linguagem, elas limitam-se, seja a materialidade, seja as ideias abstraídas dos seus contextos. De outra parte, há que se levar em conta o elemento político que poderia ser considerado um divisor de águas.
um elemento de maior ou menor aproximação com a concepção crítica de homem e de sociedade de classes desiguais e desumanas gerada sob o sistema capital. Com a concepção marxista de história, a ciência história desce do seu pedestal junto às classes dominantes. Sabe aquela história tradicional, a história dos reis, dos príncipes, da burguesia, dos governantes? A história, do ponto de vista de Marx, do materialismo histórico, vai se ocupar tanto dessas criaturas como do homem comum, dos trabalhadores que constroem a riqueza social, de como vivem, como logram se educar e se tornar ou não se tornar, se estão jogados pelas ruas do país, cidadãos e profissionais. Passa ao segundo ponto, que é a fotografia como fonte de pesquisa social. O uso das imagens fotográficas na vida cotidiana e no mundo acadêmico, até a sua banalização pelo consumo fácil das modernas tecnologias, dos nossos celulares, dos equipamentos fotográficos. Mas isso tudo não nos exime de refletir sobre o que significa em termos sociais e educacionais as imagens fotográficas. Assistimos ao descentramento da cultura da palavra escrita, do texto, do livro, da continuidade articulada do discurso verbal em favor da imagem, do seu fascínio, da sua sedução, da emoção segmentada pela visão do momento. Nós todos vivemos assim, com os nossos celulares, fazendo fotos e acumulando fotos que muitas vezes nós nem sabemos de onde são essas fotos. Qual a sua importância? Qual a importância da imagem? Seu potencial formativo da mente, da sensibilidade, da consciência aberta a uma leitura de mundo em suas múltiplas e complexas mediações sociais para a produção da história, para a produção historiográfica. Sem a pretensão de responder a essas grandes questões, nós buscamos contribuir para que se avance no debate sobre o seu significado e suas consequências para a produção do conhecimento, particularmente em trabalho e educação e educação profissional, que é a nossa área de pesquisa, como já dissemos. Muitos são os caminhos do conhecimento e ainda estão sendo feitos, e os problemas não têm uma resposta única simples. Há uma insuficiência de pesquisa sobre o desafio inquietante da imagem, como fonte de conhecimento, que não se revela senão por um detour, por uma volta que se faz atrás, além do visual, além do aparente, buscando sua essência. Essência para Marx é a síntese de múltiplas determinações. É a complexidade do fenômeno, não é a visão metafísica de essência. Enfim, buscando além do aparente aquilo que está oculto na produção da imagem fotográfica. Sua presença imensa na cultura de nosso tempo, a diversidade de usos de técnicas criaram o que Benjamin chamou de a era da reprodutibilidade técnica, da massificação do acesso, da reversão dos conceitos tradicionais de criatividade e de genialidade. Todos nós somos fotógrafos em algum momento. Dos valores artísticos eternos no estilo, até da pintura clássica, né? Nós temos, depois, no campo da pintura, nós tivemos todo um desdobramento depois de artes para outros estilos. Na forma e nos conteúdos, como intuiu Walter Benjamin, a quem eu já me referi. Do transbordamento da imagem para a vida até a sua substituição, a sensação de vida pelas formas virtuais. Nós estamos vivendo uma realidade chocante. Nós não vemos mais as pessoas. Há mais de ano que eu não vejo os queridos amigos do Rio Grande do Norte. Só pela tela, só pelas imagens, só pelas formas virtuais, que são interessantes, mas são insuficientes para o corpo em movimento, para o contato com as pessoas, os olhares, a forma de ser, enfim, tudo aquilo que a convivência nos traz. Estamos restritos à nossa convivência familiar, quem tem família, quem vive com alguém, né? E o restante tudo em forma virtual. Mas também, não só as formas virtuais, que agora são uma imposição,
com o isolamento social, que é uma recomendação, e até com as máscaras, que nos dão outra aparência, nem sempre reconhecível. Enfim, nós estamos também submetidos ao tempo acelerado e nós somos impelidos a nos ver. Assim, temos que fazer tudo rápido, a pessoa escreve de noite e acha que de manhã cedo você já respondeu, se não respondeu, devia ter respondido, ou pelo menos a pessoa está esperando o seu retorno, de preferência logo a seguir, e os mais jovens sabem muito bem que sabem fazer isso muito bem. Enfim, surge daí uma pluralidade de usos e de abordagens. Há uma pretensa suspensão de valores, uma entrega impensada ao significado que as imagens evocam, pondo a exigência de uma nova epistemologia para sua compreensão. É só vocês pensarem em qualquer imagem publicitária. Uma moça linda, uma mocinha correndo, um galã mostrando um produto que deve ser comprado, a sedução daquela imagem, a força que a imagem tem, para sugerir a você, pelo menos que vá ver, quem sabe é assim mesmo. Quem sabe traz toda essa beleza prometida, toda essa coisa boa que a imagem promete. A pesquisa social com a fotografia propicia a pluralidade em focos, o reconhecimento do diverso, a disposição de buscar as interfaces e o diálogo para uma leitura mais completa dos fenômenos no seu contexto, na totalidade social, das múltiplas relações que constituem e os novos caminhos para a pesquisa social, desculpem, novas relações que os constituem, naturalmente os fenômenos, e os novos caminhos para a pesquisa social e a educação. A relação palavra-imagem é um dos primeiros desafios da nossa compreensão. Giovanni Sartori, ele tem um livro sobre isso. Ele compara a linguagem escrita e a visual. Ele chama atenção para uma coisa muito interessante. Muito, assim, parece óbvio, mas é depois que a gente vê alguém falar. É que a gente não se vê em inglês, chinês ou árabe. A gente vê-se o objeto chinês, inglês ou árabe que é reconhecido como parte da cultura visual de quem vê. E quem vê reconhece a cultura de um inglês, de um chinês ou de um árabe, porque ele incorporou aquela cultura em si mesmo. Mas ele pode ver uma determinada palavra numa língua estranha, numa dessas línguas indígenas, ele não sabe nada sobre aquela tribo, ele não conhece a cultura visual daquele grupo. Então, ele não entende nem nada do significado da palavra. A imagem é apenas uma representação de algo real ou imaginário. Mas não acontece o mesmo com a palavra, que não é compreendida senão quando conhecemos a língua. Só se você fala um pouquinho de inglês para você entender o StreamYard, né? Que é essa plataforma. Caso contrário, é um sinal ou um som como outro qualquer, sem significado. Porque a palavra é um símbolo totalmente resolvido naquilo que significa, naquilo que faz entender. A palavra é constitutiva de um universo simbólico, de onde retira o seu significado. Palavras podem ser concretas, livro, cadeiras, ou termos mais abstratos, como medo, negacionismo. Para saber o que significa, o que você quer dizer? Que medo é esse? Medo de quê? Medo de si mesmo, medo de algo que você viu na rua, medo da política governamental, medo da pandemia. Negacionismo é o processo que está sendo seguido no Brasil? É um processo de negação da ciência? É um processo de negação da Terra, que a Terra é redonda, dizendo que a Terra é plana? São abstratos, mas têm referentes reais. Enfim, supõe... Essas palavras, por exemplo, elas supõem diferentes níveis de capacidade cognitiva. Você precisa ter um conhecimento do que significa negacionismo para entender o sentido da palavra negacionismo. A imagem por si, ela não oferece inteligibilidade completa. Ela deve ser explicada. Esse é um desafio singular da fotografia como fonte para as narrativas históricas. Daí, os historiadores serem cautelosos no uso das fotografias. Para João Ferré, a sociedade capitalista constrói-se de seres que foram redesenhados para viver a vida como uma representação de si mesmo. É um pouco o que nós estamos fazendo. Nós estamos sendo representados nessa tela.
Bom, mas nós existimos de fato, mas a nossa vida está sendo representada. A visibilidade virtual torna-se critério de existência. A habilidade e a novidade incessante, a beleza, a sedução, o prazer das linhas, das cores, das formas, da música, do ritmo na apresentação do produto são mais importantes que a utilidade ou a funcionalidade ou qualquer qualidade real. Quando a Ferrer escreveu isso em 2000, não ia imaginar a pandemia e a realidade virtual que nós estamos vivendo agora nesta fala. O mundo televisivo, que é o que lida com o mundo virtual, já é virtual há mais tempo, naturalmente, do que os anos 2000, desde os anos 50, 60, lida com o desejo para a produção de bens e mercadorias. Este é o mundo da publicidade, este é o mundo do capitalismo. A imagem se converte no referente que deve ser reproduzido na vida cotidiana. Todos nós já somos sujeitos a essa massificação do consumo através da publicidade. Arlindo Machado chama atenção, professor da USP, chama atenção para a importância que as imagens tiveram no desenvolvimento da ciência, das artes, do cotidiano, na cultura, na ciência, na civilização dos séculos XIX e XX. Eu tenho que acrescentar do século XXI, porque faz parte deste início. Ele escreveu logo no início do século, sem ter todo o desenvolvimento tecnológico que nós temos hoje. Então, eu acrescento o século XXI. Essas breves notas sobre o mundo complexo do objeto fotográfico e da cultura da imagem, longe de constituir uma análise que dê conta do problema, busca introduzir o tema na sua multiplicidade de campos de pesquisa social e de abordagens epistemológicas. Não se trata aqui de cobrir toda a gama de usos em foco em curso nas ciências humanas e sociais, mas de sinalizar algumas possibilidades de abertura para a leitura da imagem fotográfica nos processos sociais e educativos. Com isso, eu quero assim, chamar a atenção dos meus caros colegas, ouvintes, alunos, professores, estudantes, que o mundo da fotografia é um mundo aberto de estudos, né? É um mundo aberto e um mundo riquíssimo, mas que tem uma série de exigências. Todas essas questões devem estar presentes, devem estar assimiladas quando nós passamos a trabalhar com a fotografia como fonte. Bem, eu passo agora à fotografia com mediação, eu já falei lá em cima o que é mediação, mas eu vou me estender um pouquinho, eu tenho algum tempo ainda, eu vou me estender um pouco sobre o significado do conceito de mediação. É ainda comum, nós encontramos em muitos livros ainda, o uso de fotografias como ilustração de um tema ou como um meio de comunicação apenas, o que é legítimo, para os fins a que se destinam, seja como ilustração, seja comunicação. Na publicidade, por exemplo. Mas, além da informação sensível da mensagem ideológica contida na sua manipulação, além do prazer virtual e estético da imagem, as fotos tendem a se tornar apenas, desculpe, aqui tem um erro de escrita, tende a se tornar apenas uma curiosidade sobre o tema onde se insere. Tratando a fotografia como mediação, queremos avançar na descoberta do seu valor heurístico para a reconstrução histórica do tema onde é utilizada. A utilização de documentos fotográficos na pesquisa social implica tratá-los como mediação histórica e não como simples representação de um objeto, fenômeno social ou sujeito social. Escolhemos duas ideias para essa reflexão sobre objeto de pesquisa. Pela primeira delas, isso é uma questão mais geral, tenta-se apreender o rumo de maneira mais direta possível. Sem filtro, sem tendenciosidade, sem prejuízos, é o que o Bruno Latour, que é um jornalista, um comunicador, um comunicólogo, professor de economia, de comunicação de francês, é que nos fala. Sem filtro, sem tendenciosidade, sem prejuízos. Pela segunda alternativa que ele dá, é necessário sempre admitir a presença de filtros, de categorias, de meios de aproximação entre o espírito humano e a matéria, naturalmente das ideologias.
No primeiro caso, sem filtros, e o primeiro caso, sem filtros, exemplifica a compreensão da fotografia no realismo. A fotografia como reflexo, como representação, ou como representação, reprodução fiel da realidade. Enfim, uma visão positivista do conhecimento. Estão aqui as concepções empírico-positivistas, a busca da neutralidade, que eu considero impossível, da isenção política também, da objetividade do conhecimento, que na medida que nós interpretamos sempre tem um elemento subjetivo, da suposta urgência de um sujeito ativo e de suas ideologias. Era isto que o positivismo pretendia. Mas também dentro dessa corrente está presente a ideia pós-moderna da desconstrução do moderno, entendido através dos conceitos de progresso e de secularização, da predominância do sujeito, do idealismo e do iluminismo, da visão estetizada da realidade, da primazia do significante sobre o significado, da história como um estilo de narrativa, da eliminação da política. São concepções que se apoiam nos fragmentos de um mundo emancipado de todas as metafísicas, de todas as narrativas, de todas as articulações conceituais para análise dos fenômenos. É um mundo do imediato. É um mundo, na verdade, onde nós vivemos e onde atualmente nós encontramos grande parte da escrita da história. Mas no segundo caso, onde se admite a presença das ideologias, a fotografia é vista nas condições de sua produção, com seus processos culturais, político, econômico, tecnológico e ideológicos. O próprio objeto fotográfico, como memória, como documento, ou como monumento, como diz o Legoff, é mediação histórica, processo social complexo, síntese de múltiplas determinações, como diz Marx. Eu dou um exemplo aqui nessa fotografia. Esta fotografia, para quem não conhece, poderia ser uma simulação, poderia ser uma filmagem qualquer. No entanto, ela é o retrato de uma reportagem. Essas mulheres jovens que enfrentam uma metralhadora e que tentam empurrar um soldado mexicano, elas são de um grupo de indígenas dos... mais ou menos a 200 quilômetros da cidade do México, onde se tentava fazer um aeroporto que passaria pelas terras indígenas. E esses indígenas mexicanos, eles se rebelaram, eles reagiram, eles expulsaram os soldados. Aqui é uma foto de La Jornada, que é um jornal progressista mexicano, e é uma foto usada por Caram, que é um pesquisador da área de comunicação no México e que me cedeu o artigo que está no livro Leitura de Imagens a Leitura de Imagens para Pesquisa Social. Mas se você não tem essas informações, eu apenas estou dando um exemplo, essa síntese de múltiplas informações sobre como o jornalista que produziu essa fotografia, a apropriação dela pelo jornal, a divulgação, a apropriação dela pelo historiador, que conhecia a história desse grupo indígena e que escreveu no seu artigo sobre isso. Quer dizer, então, não há possibilidade de neutralidade, de estar ausente e fazer uma boa análise da fotografia. Mas a aceitação da presença de filtros, isto é, de outros elementos, das categorias, dos conceitos, representações de ideologia que se interpõem na aproximação com o real, que é o que estamos fazendo, na atividade científica ou reinterpretativa, é também concebida como cerceada. Quer dizer, autores que vão nessa linha consideram que estão sendo, com esses filtros, estão sendo cerceados na sua liberdade. Isto é uma forma de chegar ao relativismo, sobre o qual é possível conhecer. Bom, o relativismo de Kant, que eu cito aqui, é que é possível conhecer, só é possível conhecer a partir de certas categorias a priori de Kant, que eu não vou entrar neste momento, principalmente a questão de tempo e espaço, que é as categorias sobre as quais ele trabalha muito. Mas desse relativismo relativo, que é o de Kant, passa-se ao ceticismo extremo, segundo o qual o conhecimento do real é impossível à razão humana. Nós temos historiadores, como é o caso do White,
que considera essa impossibilidade. E usa, então, a ficção como uma fonte histórica. A ficção, por exemplo. Para se obter algum tipo de certeza no conhecimento, Latour propõe a inversão da ótica dos filtros, fazendo com que os intermediários não sejam negados, nem considerados véus da ocultação da realidade, para se tornarem os meios, os mediadores, que nos põem em contato com os objetos. Essa reflexão, de uma parte, sinaliza corretamente a importância dos meios, dos demais objetos para alcançar determinado conhecimento, mas, de outra parte, simplifica o papel do mediador, o seu papel mediador, a concebê-los como meio. Mediação não é puro meio. Mediação é um processo complexo, não é apenas meio. É meio também, mas não apenas meio. O conceito de aparência e essência, dado por Kosick, permite avançar nessa reflexão para chegar ao conceito de mediação, que é adequado particularmente à fotografia como expressão visível, que se faz reconhecer, mas não se esgota na aparência. No contato imediato com a realidade, nosso contato imediato com a realidade é com o aparente, que nós vemos a imagem, com o que se mostra à vista, com as qualidades exteriores, ou que se constitui em representação de um objeto, que são as nossas imagens neste evento de hoje, por exemplo. Para chegar à coisa em si, ao objeto na sua essência, naquilo que de fato o constitui, é preciso fazer um certo detour, diz o Kosick. Por este motivo, o pensamento dialético distingue entre representação e conceito da coisa, o que não significa distinguir duas formas e dois graus de conhecimento da realidade, mas, especialmente e sobretudo, duas qualidades da práxis humana, da prática informada pelo conhecimento. É esse meu conceito de praxis. Porque o ser humano não é um abstrato sujeito que conhece, cognoscente. Ele é um indivíduo histórico que age objetiva e praticamente. O mundo das representações, que não são imediatamente reconhecíveis como resultado da atividade social dos homens, é um mundo claro e escuro da verdade e do engano. O mundo das representações. Seu elemento próprio é o duplo sentido, é o caso da fotografia, porque indica o fenômeno, indica a essência, porque o fenômeno indica a essência, mas também a esconde. Relendo, seu elemento próprio é o duplo sentido, porque o fenômeno indica a essência, mas também a esconde. A essência que não se dá imediatamente à compreensão, ela é mediata ao fenômeno. Embora a realidade seja a unidade da essência e da aparência, a essência se manifesta em algo diferente do que é. Ela se manifesta na aparência, né? Nesse sentido, conhecer um objeto é revelar sua estrutura social. Esta é a via da construção do conceito de objeto, em nosso caso, da fotografia. Estou quase terminando essa etapa, essa fase, essa parte do texto. Como arte, como documento ou fonte histórica, a fotografia é sempre produto entre o olhar humano e o aparato técnico. Em termos óticos, o aparato dirigido pelo olhar, carregado da subjetividade do fotógrafo, trabalha o espaço uniforme, trabalha conforme a perspectiva renascentista, ou perspectiva artificialis, geométrica, central, exata, clássica, linear, unilocular e albertiana, que são os nomes todos que a perspectiva renascentista tem, que tem por base a geometria euclidiana, obtendo uma sugestão ilusionista de profundidade com base nas leis objetivas do espaço. Isto, simplesmente, é a reprodução do olho humano. O olho humano vê de acordo com essa perspectiva. E o que a máquina fotográfica, de todo tipo, desde o seu início até os objetos mais sofisticados hoje, fazem é reproduzir de forma técnica a forma como nós vemos. Terminando, então, Alfredo Bosi trabalha com a ideia também da possibilidade de enraizar o passado
enraizar no passado a experiência atual de um grupo que se perfaz pelas mediações simbólicas e não apenas pelas mediações materiais. Eu não tinha falado nas mediações simbólicas, tinha falado no abstrato, mas ele está falando no simbólico, é importante isso. Para ele é o gesto, o canto, a dança, o rito, a oração, a fala que evoca e a fala que invoca. Então a religião também está dentro desse simbolismo. Essa referência nos permite salientar que o conceito de mediação não se aplica apenas aos processos materiais, mas também aos fenômenos culturais e políticos. O que é visível revela e oculta, de onde talvez provenha a grande força de sedução da fotografia. Né? É essa capacidade de revelar e ocultar, de deixar você com perguntas. A história que ainda está invisível, deixa invisível a história... A fotografia, ela revela e ela oculta a história que ainda está invisível. Ajudar a resgatar o invisível é o papel da intertextualidade proporcionada por outras fontes documentais. Quem criou esse termo, até onde eu conheço, foi Julia Kristeva, não sei se pronuncia assim o nome dela, é búlgara, se formou na França, era uma autora de texto de comunicação, de análise literária, mas o texto, o termo, ele foi utilizado pelos pintores modernos, no final do século XIX, começo do século XX, e ele, na história, ele é introduzido pela professora Ana Maria Mauade, da Universidade Federal Fluminense, que faz apelo a outros textos para a leitura da fotografia, como vocês verão nos exemplos que eu darei a seguir. A fotografia e a história da educação profissional. Os acervos de fotos sobre a educação profissional de adolescentes, jovens e adultos e suas instituições sofrem o descaso generalizado com a história do trabalho dos trabalhadores no Brasil. Os empresários e suas instituições preserva a memória de suas elites proprietárias. Os latifundiários, grandes industriais, os governantes, a burguesia rica deste país. Nas últimas décadas, depois do fim da ditadura, que foi de 64 a 85, para os jovens que não haviam nascido e que não podem se lembrar dessas datas, a ascensão dos movimentos sociais e sindicais deu origem à preservação de acervos, principalmente do trabalho e das reivindicações dos operários. Quanto às escolas, que nos interessa particularmente aqui, os acervos existem, mas não são de fácil acesso, porque, em geral, as instituições escolares não têm serviços de arquivamento documental, exceto de documentos burocráticos. Matrícula, notas. Quem guarda a memória das escolas, de um modo geral, são os professores. Falta eu acrescentar aqui, que no meu texto original tem isso. São os professores que preservam para que não seja perdida. Há pouco eu fui parte da banca de uma tese da Juber Delboni, da Instituto da Universidade Federal do Espírito Santo, que estudou as escolas seriadas, multisseriadas, e que fez toda a pesquisa dela com fontes documentais das famílias e dos professores. E eu também tive a oportunidade de ser agraciada com fotos de professores. Bem, entre os conceitos básicos para a pesquisa da imagem fotográfica como mediação, estou só recapitulando para chegar às fotografias. Devemos levar em conta sempre o contexto, ou nos termos do materialismo histórico, a totalidade social, o que implica também o reconhecimento da divisão social do trabalho e das classes sociais, de que faz parte o objeto investigado. O conceito de fotografia como totalidade não expressa apenas sua face aparente, a representação, mas também seus conteúdos ocultos, não percebidos ou não revelados à primeira vista, sua essência, as múltiplas relações que a contextualizam,
contextualizam a fotografia e permitem a compreensão de seu sentido. O que ela sinaliza politicamente ou existencialmente? E do seu significado histórico? E qual o significado que tem, que é dado por outras fontes e o significado também para nós? Aqui as palavras, elas remetem aos vários sujeitos e sociais envolvidos. Duas são as temporalidades focalizadas neste trabalho. As primeiras décadas do século XX, 1900 aos anos 1940, e início do século XXI, os anos 2000. São memórias e temporalidades diversas da história que evocam duas realidades que se complementam na análise dos fenômenos sociais. A relação estreita entre a estrutura econômica, o tempo longo do capitalismo, as diversas conjunturas econômicas e políticas, o tempo médio dos governantes e da sociedade em cada momento histórico, onde se fazem presentes no Brasil e na América Latina, as formas de autoritarismo, nós estamos vivendo agora, heranças de um país colonizado e escravocrata. E os discursos ou ações que concretizam a direção do movimento da história, que se expressa no tempo breve dos acontecimentos. Essas três distinções, o tempo longo, o tempo médio, o tempo breve, são distinções feitas feita ao tempo por Fernand Braudel, um historiador francês ilustre e reconhecido. No tempo longo do capitalismo, nós focalizamos duas conjunturas. O tempo médio do início das escolas do trabalho no país, que foi o artesanal e o início da industrialização, e a conjuntura de sua atualidade, tempo dos avanços científicos e tecnológicos. A comparação somente é possível salvaguardando a especificidade social e educacional de cada conjuntura, remetida à totalidade social do tempo do capitalismo e das transformações do mundo da produção. É isso que eu vou tentar fazer. O trabalho e o assistencialismo constituem-se fundamentos dos processos educativos associados à escola do trabalho do início do século XX, do século passado, portanto. Nas primeiras décadas do século XX, segundo dois eixos fundamentais, que pautaram esse trabalho e o assistencialismo. A regeneração pelo trabalho e o trabalho disciplinado para a modernização da produção. São vários elementos ideológicos latentes nesse processo. A ideia de regeneração pelo trabalho, ou do trabalho e a educação, tem como temas, são temas de salvação nacional, disse Getúlio Vargas. São temas reiterados no governo Vargas de 30 a 45. Mostrar uma foto que é da Fundação Casa Rui Barbosa, no Rio de Janeiro, autor desconhecido, uma foto de 1908, do Instituto Profissional João Alfredo. É uma oficina de marcenaria. As fotos foram feitas com essa iluminação porque era para mostrar essa escola. João Alfredo foi fundada pelo imperador, vocês verão no texto mais abaixo. Ela é para mostrar como as escolas eram saudáveis, é um tempo da eugenia, o tempo das campanhas de saúde. E então é para mostrar como esses meninos que eram abrigados lá, que eram os órfãos, os desvalidos da fortuna, como dizia o Nilo Peçanha, estavam em ambientes arejados, ambientes amplos, aprendendo a trabalhar para não serem menores infratores no termo de hoje. Então, este é uma foto do inicialmente Asilo dos Meninos Desvalidos, mais tarde Instituto Profissional Masculino, que foi criado para os mais pobres, mais desamparados, em 1875, pelo imperador D. Pedro II. Naturalmente, ainda no tempo da escravidão. Esta foto é de data indeterminada, mas também é das primeiras décadas do século. Esta data foi me dada pelo professor Cristodolino Gutmann Souza, que faleceu há vários anos, a quem eu presto uma homenagem, a ele, à família. É de um fotógrafo desconhecido, mas o professor Gutmann me ofereceu fotos da escola, essa é da sala de matemática, quando eu terminei de fazer entrevistas com ele e com outros professores aos quais ele me apresentou. É uma foto do Colégio Técnico Estadual Visconde de Mauá. Não sei se agora, com essas reformas que estão ocorrendo, se eles até mudaram o título, mas na época era Colégio Técnico Estadual Visconde de Mauá,
Visconde de Mauá, situado em Marechal Hermes, um distante subúrbio do Rio de Janeiro. A escola foi instalada em 1916, também como escola profissional masculina, numa antiga oficina de preparação de materiais destinados à construção da Vila Proletária de Marechal Hermes, que fez a Estrada de Ferro, que é aquela vila, os trabalhadores da Estrada de Ferro. Na época que fizemos a pesquisa, a escola não tinha arquivo. O arquivo tinha pego fogo durante a ditadura, sabe? Os professores diziam assim, olha, pegou fogo, sabe? É assim que os professores me diziam. Porque muitos arquivos pegaram fogo durante a ditadura. Muitos arquivos onde estariam presentes elementos da nossa memória foram exterminados naquele período, assim como pessoas. A escola só tinha documentos de matrícula, de aproveitamento, reprovação, etc. Mas essa é uma foto interessante, porque nessa escola, mais de uma vez, os professores estão junto com os alunos, coisa que eu não encontrei em outras escolas que eu estudei nesse período. É uma escola muito interessante, quer dizer, professores e alunos estão numa situação digna de ensino-aprendizagem. Essa escola realmente longe, né? A gente vai de trem lá, Central do Brasil, mas é muito interessante. Era uma escola muito interessante. Esta foto é do Colégio Estadual Henrique Lage. Colégio Estadual Henrique Lage, a foto é de 1948, oficina de marcenaria. Então, aqui eu não vou entrar nos detalhes, mas para que vocês saibam, é uma escola que sofreu várias reformas e ela chega a esta reforma no tempo de Vargas. Então, é um momento da industrialização. A escola tem o formato do que era o Senai. O Senai hoje já está muito avançado, porque está modernizado. Mas, de início, o Senai instituiu esses corredores, porque tem uma razão de ser. As máquinas, para proteger as pessoas das máquinas, para as pessoas passarem e não se acidentarem nas máquinas. Mas também uma sinalização da técnica que passa a imperar na escola. Esse colégio ele ficava no bairro Operário de... Fica ainda, o colégio ainda existe. No bairro Operário do Barreto, perto da indústria naval, em Niterói. Indústria naval que foi destruída pelo Fernando Henrique, que foi reerguida depois nos governos do PT e que novamente está sendo destruída. Por quê? Porque estão importando navio e pagando fretes, em vez de produzir e dar emprego no Brasil. Estão fazendo navios fora e dando emprego a estrangeiros. Bem, a antiga escola técnica foi criada como Escola Profissional Washington Luiz em 23, como escola privada de início. Passou a Escola do Trabalho do Estado do Rio de Janeiro em 31, já no governo Vargas, mas ficou pouco tempo e depois ela passou a Escola Profissional Henrique Lage em 41. Colégio Industrial Henrique Lage em 64. Eu mostro a última foto, que é a foto de... É uma foto atualmente é Instituto Federal de Química. Desculpe, Instituto Federal de Educação Profissional e Tecnológica de Química. Mas na época ainda era CEFET de Química, em 2006, que é um laboratório de análise de química. Eu uso essa foto para mostrar que daquelas escolas técnicas para esta há um passo muito grande. A televisão hoje já é uma televisão velha, né? Mas naquele momento era novidade. Eles já estavam começando a trabalhar com computadores, eles já tinham equipamentos avançados. Essas fotos estavam em caixas, em álbum, quando eu fiz pesquisa na escola, e a professora Rosângela Rosa foi a pessoa que se abriu para esse acervo e começou a identificar e a classificar. Foto de edifício, oficina, laboratório, feiras de ciência, jogo, certames de matemática, xadrez, alunos, professores, atividade de música, teatro, shows, formaturas, evidenciando a transformação da escola e de seus espaços e equipamentos, que é o que eu quis mostrar a vocês através de alguns exemplos fotográficos. Passo agora às nossas elites do livro Além da Fábrica, o projeto industrialista em São Paulo, 1928 a 1946, de Paulo Michele,
livro editado pela Fundação das Indústrias do Estado de São Paulo, em 92, que evidencia o cuidado com o acervo dos próceres do industrialismo na capital paulista. Ela é chamada de a famosa fotografia, porque ela documenta e monumentaliza o poder dos empresários paulistas reunidos em defesa de seus interesses, naqueles idos dos anos 20. Mas eles mostraram também as suas fábricas. Esse livro tem várias fotos que mostram a grandiosidade das fábricas. As chaminés, né? Os prédios enormes, grandes. Tem outras fotos também com as máquinas, que eu não vou reproduzir aqui por causa do tempo. Mas eles mostram também já uma escola do Senai. Vocês veem aqui os jovens aprendizes, todos disciplinados, quietos, cabeça baixa, trabalhando nas suas máquinas, de acordo com o que exige a disciplina do trabalho na ordem capitalista, na educação profissional feita no Senai, sob o comando da Confederação Nacional da Indústria e da Federação das Indústrias de São Paulo. E mostro também uma última foto aqui, que é de Vargas, com duas grandes figuras da Fiesp, que é o Vargas está em várias fotos desse livro, porque o acervo é da Confederação Nacional da Indústria e da Fiesp, e ele mostra sempre os dignatários, os diretores, os principais representantes das empresas, grandes empresas paulistas, e muitas fotos de comemoração em que o governo, em que o presidente Vargas, que esteve, foi eleito, não, desculpe, que entrou no governo com a Revolução de 30, ele foi eleito mais tarde, né? Ele foi eleito em 50, ele foi eleito em 50, né? Em 45 ele cai, depois no final da guerra, depois ele é reeleito e fica até um certo tempo quando ele se suicida, né? O governo Vargas, as fotos revelam as relações para a implantação da política econômica industrialista, a relação dos empresários com os estados, na presença do presidente Vargas em várias comemorações. E assim, eu vou terminando quase 50 minutos, uma síntese breve dos tópicos principais, talvez, do que eu falei. Primeiro, uma multiplicidade de tempos condensados na contemplação de uma fotografia. O tempo presente de quem contempla, o tempo das coisas fotografadas e o tempo do fotógrafo. Eu diria também o tempo das pessoas que... Está faltando aqui, eu vou acrescentar no texto. Das pessoas... Ah, sim, o tempo presente de quem contempla. Estão aqui as pessoas que contemplam. Na análise do corpo documental da fotografia das escolas e do livro focalizado, devemos tentar lidar com a sua complexidade, buscando suas múltiplas relações que se constituem como processos complexos de relações econômicas, políticas, culturais, educacionais. Então, buscar a fotografia como mediação. Cabe ao pesquisador, com foco nas perguntas que ele levanta na pesquisa, porque os documentos, eles falam de acordo com as suas perguntas. Eles, por si só, eles não respondem. Eles podem responder se você faz uma pergunta que pode torná-lo uma fonte de pesquisa. Enfim, né, com foco nas perguntas, buscar as mediações constitutivas da totalidade social do objeto fotográfico, que expressa uma determinada verdade, e não toda a verdade que se possa conhecer. Quer dizer, quando eu mostro esta foto, por exemplo, eu não mostro toda a verdade. Há uma porção de pessoas aí que eu não sei quem são. Eu não tenho detalhes sobre o que eles conversaram naquele momento. Eu tenho apenas um momento simbólico da relação dos industriais com o governo Vargas. O governo Vargas tinha em mente o desenvolvimento econômico, e no desenvolvimento econômico, depois da crise de 29, ele pretendia uma política econômica de desenvolvimento industrial. Então, é natural que os industriais tivessem nele um apoio de subsídios, de meios, de infraestrutura,
Então, mas eu não tenho toda a verdade aqui desse acontecimento. Eu tenho algumas informações. E é sobre isso que eu chamo a atenção aqui no final. É, como outros documentos, escritos, orais, materiais, as fotos ou as fotografias são fontes para a busca de pergunta, para a busca de resposta a perguntas que lhes fazemos. É isso, então, que eu tinha a apresentar, eu tenho as referências bibliográficas depois, mas eu quero agradecer a oportunidade da apresentação. Apresentar um trabalho é sempre um prazer, porque a gente vai repensando o que está falando, e eu passo agora ao professor Chagas, que está coordenando este evento, e aos demais organizadores para o debate. Muito obrigada. Nós aqui agradecemos, professor, uma excelente discussão, muito importante para a nossa linha, a linha 3, mas não só para a nossa linha, né? Uma discussão que abre uma reflexão, né? uma reflexão muito importante sobre a fotografia, independente de qual linha nós estejamos ou de que programa, né? É uma reflexão importante que a senhora traz a respeito de como podemos perceber a fotografia, né? Então, nós temos aqui algumas perguntas, né? Eu vou colocá-las aqui na minha postura. E uma das perguntas é a seguinte: nas redes sociais, muitas pessoas, isso é uma pergunta do Sueli Rodrigues, nas redes sociais, muitas pessoas comentam as postagens com base apenas nas imagens e pulam, né, entre aspas, ela colocou, as legendas. Isso caracteriza uma consequência negativa da descentralização da palavra? A senhora prefere em bloco? Até três perguntas, eu acho que está bem, né? Temos quatro, então vamos fazer duas e duas, né? Isto. Pronto. Então, temos uma outra pergunta aqui, que é de Nina, que é pedagoga do IFRN. Ela pergunta: para o pesquisador que está iniciando o trabalho com imagens, como evitar o uso como simples elemento ilustrativo? O que deve ser priorizado no processo de escolha das fotografias? Então, nós temos essas duas perguntas e temos mais as outras duas, né? Fica melhor do que apresentar logo as quatro, que termina, né, se perdendo. Tudo bem. Eu não entendi o nome da segunda pessoa. Qual é? Nina. Então, Sueli. Olha, Sueli, nas redes sociais, as pessoas não fazem, não colocam as imagens com o objetivo de apresentar um fato histórico necessariamente. Né? Elas fazem com o objetivo de se comunicar, que pode ser uma comunicação afetiva, que pode ser uma informação apenas, que pode ser uma informação profissional ou acadêmica. Então, a fotografia aí como ilustração, ela existe. Ela existe. Quer dizer, eu trato da fotografia em livros que pretendem usar a fotografia num contexto de produção científica do conhecimento. Quer dizer, quando você pretende fazer a história sobre um determinado acontecimento, então você põe como ilustração, você não acrescenta. Ah, por exemplo, se aquela foto, uma foto da oficina, de uma das oficinas, não, tem uma oficina, a oficina do Senai, não, tem a oficina de marcenaria também, logo no início, a primeira foto. Se eu ponho aquela foto e não digo nada, quem é que vai saber quando é que aquela foto foi tirada? Foi tirada onde? De que escola? Com que objetivo? Por que aquilo? Se eu, na medida em que eu coloquei a foto e que eu tive acesso às informações sobre aquela foto, de que data, de que época, de que escola era aquela, eu estou transmitindo conhecimento. Então, não é positivo ou negativo, a ilustração é um procedimento, depende da finalidade da fotografia. Depende da finalidade da fotografia.
Agora, a Nina pergunta ao pesquisador que se inicia. Olha, Nina, eu vou. Você desculpe modéstia à parte, que é um tema assim, muito coloquial. Você leia esse texto que eu escrevi, né, que eu vou passar depois para os organizadores, e tenta fazer um roteiro. Quer dizer, como é que você evita a ilustração? Você evita a ilustração estudando o tema. E aí você diz assim, o que priorizar? Bom, o que priorizar? Para começo de conversa, ninguém faz história sobre aquele que não conhece. Se você nunca estudou, por exemplo, eu não sei nada sobre medicina. Eu não sei, nunca estudei medicina. Então, se eu quiser utilizar alguma foto de uma doença, eu tenho que primeiro estudar aquela doença e saber aquela foto, de onde é que foi tirada, por quem, com que objetivo, com que finalidade, a que ela serviu. Bom, quando eu tenho essas interrogações, eu estou acumulando conhecimento. E é esse conhecimento acumulado que me permite falar alguma coisa sobre a fotografia e torná-la uma fonte de pesquisa. Entende, Nina? É uma questão de processo de pesquisa. Você só pode pesquisar minimamente aquilo que você conhece. Eu não posso pesquisar possíveis habitantes de Marte. Não tenho a menor ideia. Eles nunca se deram a conhecer até hoje, pelo menos pela imprensa que eu leio diariamente. Eu nem sei se eles existem, né? Mas tem gente que diz que eles existem. Mas eu não os conheço. Como é que eu posso pesquisá-los? Antes de tudo, eu tenho que começar a estudar. E aí, se alguém tiver uma fotografia de um ectoplasma ou algo parecido de Marte, aí eu posso analisar a fotografia, a imagem que me deram. Mas antes de tudo, eu preciso saber de que é ou de quem, de que objeto, de que situação é aquela imagem. Então, é uma questão de método de trabalho, viu? Método de pesquisa. E você está num programa de pós-graduação, é o lugar de estudo, naturalmente. É o que eu teria a dizer, Chagas. Quem mais? Alguma questão? Temos aqui uma pergunta de Alanderson. Ele Como é diz... que ele chama a pessoa? Alanderson. Isso. A partir de que momento podemos considerar uma fotografia como fonte? E quando não podemos considerar? E Cleia faz também uma pergunta aqui que é bem instigante, que vai para o campo da teoria, eu acho, da história. A história seria puramente a duração e a fotografia, o seu registro? E a fotografia seria o registro. Quem é a professora que fez essa pergunta? Cleia. Bom, Alanderson, se eu pronunciei direito o seu nome, né? A partir de que momento você pode considerar uma fotografia como fonte? Ela será sempre um documento. Desde que você tenha em mão, você tem um documento. Mas você pode não saber nada sobre aquele documento. Então, ela não te serve de fonte. Você pergunta assim, onde é que foi tirada? Bom, você não sabe a data exata, mas geralmente os arquivos, quando não sabem a data exata, eles põem assim, década de 10, década de 20, década de 50. Então, você já tem uma ideia do contexto econômico, político e social da época. Aí você precisa saber, não, mas onde é que foi tirada? Ninguém sabe. Não sabe de que escola foi tirada aquilo. Se foi tirada no Rio de Janeiro ou no Rio Grande do Norte. Então, como é que você vai perguntar? Bom, essa foto aqui mostra a educação profissional onde? Você não pode dizer que foi no Rio de Janeiro nem no Rio Grande do Norte, porque você não tem essa informação. Muitas vezes as fotos não têm o nome do fotógrafo. A identificação do fotógrafo ela é rara. Poucos fotógrafos têm a felicidade de ter os seus acervos identificados. É o caso de Malta. Augusto Malta, no Rio de Janeiro, um grande fotógrafo dos anos 30. Ele foi de 30 até... Foi 30 e poucos anos
fotógrafo, até início de 70. Augusto Malta assinava suas fotos. Mas nós, por exemplo, nossas fotos celular não são assinadas. Ele fazia foto no tempo em que ele trabalhava em negativos, negativos de vidro. Depois, então, nos negativos de vidro ele assinava. E não só, Augusto Malta era um historiador. Ele não só assinava, como ele dizia qual era o local. Igreja Matriz, Igreja de São João Batista, Praça 15, Avenida Central, 2001, 2002, Fundação Oswaldo Cruz, 1900... Não, desculpe, Avenida Central, 2001, 2002, desculpem. Não, desculpe, Avenida Central, 1901, 1902. Ou então, Fundação Oswaldo Cruz, 1905, 1908. Então, você precisa desses dados básicos, tempo, espaço, e os sujeitos identificados. Bom, você não sabe o lugar, não, mas o lugar é tal instituição, tal cidade, você está entendendo? Você vai atrás dessas informações para você poder utilizar a fotografia como fonte. As fontes do... O Rio tem muitos livros sobre, com fotos do Augusto Malta. Mas é porque ele já deu assim tudo. Ele dá muitas informações, muitas. E com a história dos historiadores, você completa e sabe ao que ele se refere e o que significa aquela foto da Avenida Central em 1902, em 3 e 4, e a foto da Avenida Rio Branco hoje, em 2021. Aliás, até antes, a Avenida Central, antes de ter esse último bonde, né, que foi instalado aí pelo nosso prefeito. Bom, não é bem um bonde, é um trenzinho, né? Tem um nome específico. Bom, Cleia, você me pergunta assim, a história seria simples duração e a fotografia seu... Como é que é, Chagas? Responde. Veja só. A história não é simples duração. A duração é um dos componentes de identificação, de reconhecimento da história. O período Vargas durou de 30 a 45. Mas a história não é só a duração temporal 30, 45. A duração temporal 30, 45 é uma abstração. É uma abstração matemática. 30, 31, 32, 33, 34, 40, 44, 45. Pronto. Isso é uma abstração. O 30, 45, historicamente, é um espaço-tempo. Porque o tempo é movimento no espaço. Já disse Einstein. Tempo é movimento no espaço. Isso é a teoria da relatividade, para quem conhece mais do que eu. O tempo, ele tem conteúdos, ele tem conteúdos de vida. E o Marx diz assim, história é a produção social da existência. Claro que a existência tem uma duração. Tem uma duração. A média de vida era de tanto no século XII, depois no século XIV, tanto no século XIX, no século XXI. Né? Tem uma duração medida em quantitativamente, temporalmente. Mas essa duração não é vazia, ela é cheia de vida, de pessoas, de ações, de palavras, de arte, de fotografias, de escritos, de livros, etc., etc., etc. Então, não é um bom ponto de partida de pesquisa esse. Esse não é um bom ponto de partida. Você tem que partir do ponto de partida de que a história é um relato vivido por pessoas e transformado em narrativa por outra pessoa ou pela mesma, que é a escrita da história. Se está escrita, ou se está falada, porque a história existiu antes da escrita. A história existia. Na antiguidade era a história oral. As pessoas decoravam tudo. Entende? Então você tem que dar um passo adiante na sua reflexão. Mas é importante fazer. A pergunta que você fez é importante. É importante porque me permite esclarecer, já que eu fiz um texto muito conceitual
E não estou com a ilusão de que quem nunca estudou isso tenha entendido tudo. Eu acho que é uma questão de reflexão e de observação da história que está em torno a si mesmo. Todos nós temos uma história familiar. A história familiar não é sempre duração. A história familiar, ela é recheada de acontecimentos. Alguns que nós relembramos com grande prazer, satisfação, e outros que nós tentamos esquecer, outros que são tristes. Né? A história é uma sucessão contínua e descontínua de acontecimentos. Mais alguém, Chagas? Ou terminamos por aqui? Professora, tem mais duas perguntas. Diga. Eu acho que depois dessas duas nós podemos encerrar, né? Isso, exatamente. Joilson, que é nosso aluno do doutorado, ele pergunta: pensar a fotografia como mediação é também, aí ele colocou entre aspas, no sentido de dizer que a narrativa... Vou reler. Pensar a fotografia como mediação é também no sentido de dizer que para a narrativa que o pesquisador constrói é necessário diálogo com outras fontes históricas possíveis. E o professor Tamanini, que é o professor do nosso... Repete o nome, por favor, do nome do professor, que eu não entendi. Ah, estou vendo aqui. Tamanini. Paulo, professor Tamanini. Ele trabalha com imagens, né? É nosso professor no outro programa que eu participo. Ele diz o seguinte: em um tempo em que é muito fácil a manipulação de imagens, até que ponto as fotografias no uso da escrita e no ensino da história ainda são consideradas como fontes confiáveis? Ah, sim, interessante. O professor deve saber a resposta, mas eu vou dizer do meu ponto de vista, né? Professor Joilson, a foto como mediação, ela precisa de outras fontes, sem dúvida alguma. Porque, conceitualmente, você sabe que a fotografia é um processo complexo no fazê-la, no reproduzi-la, no se apropriar dela, no utilizá-la, na interpretação dela. Ora, como eu disse anteriormente, tudo isso depende de outras fontes, depende de outras informações. Quem fez, em que momento, por que fez aquilo, quem pediu, por exemplo, as fotos do Augusto Malta foram pedidas pelo prefeito. O prefeito do Rio de Janeiro é que contratou o Augusto Malta para fazer as fotos de todos os acontecimentos da prefeitura. Então, você tem aí já uma informação, mas não são todas as fotos assim. Geralmente, a gente tem que ir atrás para saber das informações. Então, as outras fontes, elas são fundamentais para que você possa fazer, você possa construir uma narrativa histórica. E aí entra a pergunta do professor Paulo Tamanini. Né, professor Paulo? Em tempo de manipulação, como em qualquer outra situação em que você faz pesquisa histórica, você tem que fazer a crítica das fontes. Você tem que saber que fonte é aquela. Onde foi feita, por quem foi feita, qual a segurança que você tem de usá-la. Vamos pegar um exemplo clássico de fotografia manipulada. Atualmente a manipulação, ela na TV, nas mídias sociais, é fato corriqueiro, é muito sério isso. Por isso que os arquivos, você pega um CPDOC, que é o Centro de Memória e Documentação da Fundação Getúlio Vargas, as fotos que estão lá não são quaisquer fotos. São fotos que passaram pelo crivo de historiadores, de estudiosos que estudam aquele tema e que checaram a veracidade daquelas fotos. Naturalmente, hoje, com as fotos digitais, isso está muito mais difícil, eu acredito. Eu não trabalho
especialmente com isso, né? Eu, por enquanto, tenho me ocupado com fotos de tempos anteriores. Mas eu acho que ela, a fotografia digital, ela coloca para os estudiosos, historiadores particularmente, um desafio ainda maior, né? Mas eu disse que ia dar um exemplo de fontes. Vocês se lembram que existe uma foto clássica depois da Revolução Russa, em 17, que tem o Stalin, tem, vamos pegar a figura maior, tem o Lenin, o Stalin, o Trotsky. Lenin, Stalin, Trotsky. E que depois aparece uma foto que tem só o Lenin, tem uma outra figura, eu não me lembro agora qual é a outra figura. Aparece o Lenin, aparece, eu não vi recentemente essa foto. O Lenin, o Stalin, o Trotsky desapareceu. Tem uma outra figura que estava anteriormente, uma outra figura da Revolução Russa. Mas o Trotsky, que já tinha caído em desgraça, porque o Stalin... O Trotsky perdeu a luta revolucionária. Ele ganhou, ele foi o chefe do exército revolucionário e ganhou a luta da revolução. Mas ele perdeu a luta política com Stalin. Então, ele é progressivamente ele é afastado das suas funções políticas. E ele passa a exilado. E depois ele é perseguido nos diferentes momentos do exílio. E num desses momentos, eu não sei de quando é a foto, eu não me lembro de quando é a foto, eu tenho a foto em algum lugar, porque ela é uma foto clássica, o Trotsky desaparece da foto onde está o Stalin e o Lenin. Então, aquela foto, ela adquire um outro simbolismo, o simbolismo de um outro poder político. Bem, isso é um exemplo clássico, mas em muitas fotos isso pode ser feito, né? Tirar alguém ou pôr alguém, né? Não é uma coisa impossível hoje no mundo digital. Então, nós temos que estar muito atento à crítica das fontes ao utilizar a fotografia como fonte histórica. Agora, os textos também podem ser falsificados. Os textos também podem ser escritos. Um texto escrito também pode ser falsificado. Um texto literário ou um relato. Um texto oral também pode ser falsificado. Fulano falou isso de você. Aí o sujeito diz, não, eu não falei nada disso que ele te contou. A história é totalmente diferente. E aí? Você tem que ver em quem você acredita, ou não pode acreditar em nenhum dos dois, ou você vai procurar outras fontes, teve alguma testemunha. Entendem? Então, o caso das fontes é um caso desafiador em qualquer das situações. Pronto, professora. Concluído. Bem, então, não temos mais nenhuma pergunta. Deixamos aqui o espaço. Novamente, agradecemos a presença da professora, a presença... distante de todos os que estão assistindo, né? As perguntas que foram feitas, os comentários elogiosos que foram feitos aqui, a professora, né? E, professora, agradeço, nós agradecemos a presença e certamente vamos convidá-la outras vezes, né? Como sempre. Obrigada. E aí passo a palavra para a senhora, para as suas palavras finais. Bom, evidentemente que a minha palavra principal é um agradecimento por estar com vocês. Chagas, que está coordenando, Olívia, que me fez o convite, Ana Lúcia, que eu conheço de tantas lutas que nós fizemos juntas com o Dantes, e tantas outras pessoas... Graça Baratio, que foi uma das primeiras pessoas que eu conheci. Enfim, então o agradecimento ele é muito importante. Agora, eu chamo a atenção de vocês para a importância da preservação de acervos. O Brasil é um país que não preserva a sua memória, é preciso preservar. A população é abandonada e é abandonada...
as fotografias, os textos escritos, os livros, tudo que pode contar sobre o país, que pode dar força à população. Eu vou dar um exemplo. Eu tenho uma origem italiana. Algum tempo atrás, eu resolvi ler um livro exatamente sobre o começo do começo do começo da Roma Antiga. É muita história. É muita história que foram preservadas pela civilização da época, que tinha a cultura oral e depois a cultura escrita. Então, isso dá ao país uma outra sensibilidade contra a sua própria existência, contra os seus próprios problemas. Se você não tem memória, você não tem parâmetros. Se você não tem história, você não tem parâmetros para julgar o que é certo, o que é errado, o que você pode fazer. Você não sabe. É preciso saber e é preciso, então, preservar acervo das escolas, das universidades, das nossas casas, das nossas famílias. A nossa história de vida é importantíssima. Ah, são umas fotografiazinhas que a gente tem lá, assim. Não, não são umas fotografiazinhas. Os jovens podem não valorizar muito, mas mais tarde as pessoas vão se dar conta. E aí, mais tarde, eu me coloco aqui à frente, né? Eu fui me dar conta da história dos meus avós colonos muito tarde, depois que eu tive filho. Eu podia ter me dado conta antes, mas tive só depois que tive filhos, por acaso, né? E fui entender o que era a vida deles e fui entender o que era a Itália, que é parte da minha genealogia. Entende? Então, nós temos que trabalhar pela preservação dos acervos. Essa seria, além do agradecimento, a última palavra que eu deixo com vocês. Preservação dos acervos, pesquisa histórica, divulgação, né? Registro, é tudo. Muitíssimo obrigada pela tarde de hoje. Obrigado, professora.